Olha, teu filho já vai chorar. Deixa aí. Eu já sabia. O mesmo. Eu casa de mim. Não, não, não. Fica as fraldas todas. Aqui. Vês? Olá, olá. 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 É para trás? É para trás? É só um bocadinho! Só um bocadinho! É só um bocadinho! É muito bom! É muito bom! Não sei usar isto, tinha uma fecha da frente que estava aberta aqui. Olha lá para mim! Está bem? Sim. Outra vez! Outra Sousa! Olá! Assim, é? Assim! Não gosto nada! Nada! Ah, agora já é! Olha, querida, aqui é sempre para trás. Vai para aqui. Vai, puxa aí, filho. Vai, vamos, vamos. Vamos apanhar a serpentina, essa filha. Vamos dar mais vida. Já deu, já vou ser calado.
Yeah.
Mamãe, eu quero, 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 mamãe, eu
Tantas voltas, dei bailando,
a rosa se descolhou. Quem tem, amor é seu jeito. Colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem, amor é seu jeito. Roseira do meu jardim, se de rosas gostas tanto, por que não gostas de mim? Se de rosas gostas tanto, por que não gostas de mim? Quem tem, amor é seu jeito. Colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem, amor é seu jeito. Mais um ano, o Jardim de Infância de Alpedrinha vai participar no desfile organizado por Externato do Capitão Santiago de Carvalho. O tema este ano é os pastores alentejanos e as respectivas ceifeiras. Vão cantar à capela, portanto, sem música, um cante alentejano, o passarinho. Sim,
Thank you.
e chama ao palco o primeiro ciclo de Alpedrinha com uma dança tradicional de Monsanto e do Alentejo. Aquela já foi tudo estudo, a porta. Senhora, acompanha, vai com a minha mãe, porque é uma mocinha.
Deus. Oh, yeah.
agora ao palco, no Mancico das Adelaides, que uma dança tradicional do Algarve, a corridinha. Corridinha. Mas olha, faltou a cantora. Música.
quinto bico e os paletões de direita. Vamos lá, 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 vamos lá
Vai dançar e cantar o fandango do Ribatejo. Thank you.
nosso espetáculo. Espero que tenham gostado e que tenha sido o vosso agrado. E que para o ano cá estaremos. Muito obrigado.